Yeah. Então vamos terminar fazendo festa pro Senhor. Vamos lá, palma na mão. Muito obrigado, Alex. Muito obrigado, pastor Marquinhos. Valeu, Batista da Lagoinha. Valeu, pessoal de casa do Twitter. Então vamos que vamos fazer a festa assim, ó. Já andei perdido dentro do meu coração. Fui achado por ti.